Quinto dia do desafio de rua on the road. Agora chegamos aqui em Goiânia. Vamos andar no corrimão da faculdade. Na UFG, a universidade aqui da cidade, a gente conseguiu a liberação para revisitar esse pico que já aconteceu no desafio de rua anteriormente. Bem louco aqui um pico, é uma universidade bem aberta, bem arborizada. Tem uns macaquinhos locais ali que a gente estava interagindo. Vamos andar muito. Vamos não, né? Porque ontem eu andei no galpão, consegui dar as manobras que eu queria, não tô com a perna legal. Vou ficar olhando as marretas que a molecada tá manobrando, hein? Pesado. Vamos que vamos! Obrigado! Vai com perfeição! Obrigado, skateboard! Esse corrimão, a gente colocou ele aqui há muito tempo atrás. Então, achei muito louco o pico, achei muito louco a ideia também de voltar aqui em homenagem ao Lawrence, né, que não está mais conosco. Eu acho que vale um pensamento positivo aí em relação ao Lawrence, tá ligado, que deixou a gente. Muito style poder andar aqui, sendo que o corrimão tem várias histórias, incluindo o Lawrence no Olympic Spinboard. Muito nos dias de hoje seria uma manobra muito atual, tá ligado? Bagulho histórico aí já, Lawrence marretou e saiu, não era nem nascido ainda, mano. Cara, mano, de arrepiar o bagulho, mano. Lá nesse, mano, fez história aqui, fez muito pelo skate. Eu acho que ele vai ficar feliz, tá ligado? Se a gente andar pra caralho no corrimão, isso que interessa. Claro, sem reale, forever. Porra, mano, a molecada tá comendo skate mesmo, velho. Porra, soltando ali no solo, dando um flipinho, mano. De repente, mano, o Gabriel Aguilar já tinha dado todas, mano. Todas mesmo. Fake over ou fake... Ah, não sei, fake over crooked, é isso mesmo. Vocês vão ver no vídeo, eu acerto. Look behind, booty dominate the world, peach is right. Check my baby G shock, said it's time. All my thoughts link up, multiplying, no divide. Dropping hit after hit, never miss, it's a crime. But my karma stay lit, Buddha sit by my side. Put the work in, practicing and learning. Only truth when I spit, right up back in sermon. Even shoot all my flicks, cut it like a surgeon. Steady keep rehearsing, pulling back the curtain. I'ma put on the show, I'ma wild out some hoe. Why'd you wanna sense of me? I'ma still be a all my ladies know. Take the shine, they can't take the glow. Tell these boys that it's mine. Pussy sitting on the throne. Never switch on your chick, that's some bitch code. Cut your trick, fry him up in that Crisco. Fuck the grid, I'ma dip to a flip phone. Only splits, every lick is a shitload. O olho do Jardim também, ele do nada. Ninguém tava esperando, já escalou. Falou que vai descer, mandou pra baixo. Foi sinistro. Ele vai na padaria ali, já vê um bagulho, quer pular, fora do evento mesmo, e só boa. Tony também se superou, nossa, mano, foi muito da hora. Ah, eu tava bem preocupado, assim, tipo, por causa do tamanho do impacto que seria. Então, tipo, eu tava mentalizando bastante o acerto de primeira. Errei algumas vezes, mas deu tudo certo. Então, pelo menos, esse funcionou até então. Tipo, antes dele voltar a trick dele, assim, eu tinha visto ele lá na plataforma, assim. Aí ele tava falando, caramba, mano, não tô nem sentindo aqui, tá ligado? Eu bati. Aí daqui, tipo, 10 minutos assim, ele foi lá e voltou o bagulho. Eu falei, nossa, mano, como assim, velho? Hoje foi o dia do corrimão aqui em Goiânia. Um pico muito aguardado, realmente era meu sonho ter colado nesse pico. Corrimão bem fácil e difícil ao mesmo tempo de andar.
Fácil de entrar, difícil de sair. É alta a escada. É alta a volta, tá ligado? Por vídeo parece ser mais fácil, mas é difícil, não é fácil. Tem várias manobras ali, vários homens. Marretaram o pico ali. Um cara que se superou e que vai o meu voto, que acabou de voltar uma por último aqui, vai ser o Tony. Eu voto no anti-Smith do Tony. Caraca, foi pesado. Ah, mano, eu gostei muito do flip crooked do Luiz. Manobra mais da hora foi o hard rock de front do Eduardo também. Hard rock, achei pesado, muito foda. Ah, acho que eu achei mais cabreiro assim, foi o hard rock. Do hard rock, eu vou votar no hard rock. E o meu voto é pro Gabriel Aguilar, porque, pô, ele deu um arsenal de manobras ali. Fake crooked, transfer, né? Acho bem louco essa manobra, me lembra muito o Charlinho. E a manobra que eu achei mais style foi o anti-Smith do Tony. Tony, mano, foi, se puxou mesmo, tá ligado? E botou pra baixo, bem na finaleira ali. Eu acho que pela dificuldade do pico, assim, e do bagulho, eu acho que eu vou votar no Tony. O voto vai pro Tony Alves, porque, mano, superação é tudo, papo reto. E o meu voto hoje vai pro Jimmy, flipboard front. Uma manobra muito difícil, muito perfeito, e do skill Samuel Jimmy, o bagulho foi sinistro. Porra, a manobra mais da hora que eu achei aqui hoje foi do Lucas Pinheiro, que lançou um Bennett ali. Então, eu vou votar no Lucas Pinheiro, acho que é o nome dele, né? Então, o meu voto vai pro Lucas Pinheiro, que ele mandou... Nolly de front, Sweet Fibble, voltando ali, foi casca demais. Vou votar no Lucas, mano, Nolly de front, Sweet Fibble pra base. Meu voto vai no Dudu, mandou Double Flip Rock de front. Eu voto no Double Flip Rock do Eduardo Neves. Double Flip Front Side Rock do Dudu. A matrix assim, tipo, cabreira, tem que ter um timing perfeito pra catar no corrimão. Nesse corrimão, double flip rock de front, puta que pariu. Então, meu voto vai pro Dudu. Certo? Valeu, desafio de rua, Goiânia, é nóis, tamo junto. E amanhã tem mais skate. Que todo mundo vai curtir, bordinha da hora. Bate mó ventão. É nóis. A ideia é o seguinte: você sobe o banco, passa pelo meio, dá as bolinhas que tem um furo que a galera fez pra não andarem. E bang.